Olá, Bernadette, tudo bem com vocês? Vocês viram aí no começo do vídeo que começamos um processo aí de lavar os cabelos, porque hoje é dia de alisamento e hoje eu vou alisar esta juba. Como já tem mais ou menos uns 6 meses que eu não dou nada no cabelo, tá? Então, não dei nada assim. Eu fiz uma progressiva tem 6 meses e eu fiz um botox tem 3 meses. Então, eu só venho com aqueles paliativos aí que você já sabe, receitinha caseira, banho de cristal, para poder aí ajudar a amansar mais um pouquinho a raiz. Mas meu cabelo está precisando realmente de alisamento, tá? E eu cansei de adiar esse alisamento e hoje eu vou usar a progressiva da Garota Poderosa, a Prolix 3D, que tem várias resenhas aí no canal para vocês de cabelo em cliente, e hoje eu resolvi testar no meu cabelo. Como vocês viram aí, eu comecei o vídeo já lavando o cabelo com shampoo anti-resíduo, lavei 2 vezes, sequei o cabelo, mas vocês podem ver que ainda tem partes ainda que estão um pouco úmidas, né? Porque eu não gosto de dar progressiva no meu cabelo secando 100%. Até mesmo de cliente, eu não seco 100%, tá? Eu seco uns 80%. Porque assim, o cabelo ainda um pouco úmido ajuda a espalhar mais ainda o produto. Eu vou usar a Prolix 3D da Garota Poderosa. Ela é um gloss redutor, tratamento térmico. Ela tem Prolix 100, realinhamento capilar, queratina hidrolisada e óleo de monoi e macadâmia. Ela dá força e resistência e é uma reposição lipídica. Gente, eu já lavei meu cabelo com shampoo anti-resíduo da mesma marca, tá? E agora eu vou vir com um gloss redutor, que é a parte do realinhamento. Bom, vocês vão ver aí um vídeo do meu cabelo, como é que tava antes, passando aí do ladinho pra vocês. E depois do shampoo, olha, tá vendo? Tá bem ondulada. Essa é uma aplicação de cabelo todo, porque, como eu falei a vocês, já tem 6 meses que eu fiz uma progressiva. Então, eu preciso realmente alinhar esse cabelo todo. Já passei toda a progressiva no cabelo, tá? Como eu falei a vocês, eu já passei no cabelo todo. Eu fiz um coque e prendi. Essa progressiva você pode deixar de 40 a 60 minutos. Com o meu cabelo no cabelo mais resistente, eu vou deixar 60 minutos, tá? Vou enxaguar, retirar em 70% do produto do cabelo. E vou vir com a parte de secagem e pranchagem. Como eu não sei escovar o meu cabelo sozinha, eu vou tentar fazer uma escova lisa com o auxílio secador, secando e tudo, e vou vir com uma prancha, tá? Vou deixar. Sequei aqui atrás do cabelo, então só falta aqui na frente. E aquela coisa que eu falei a vocês, eu não consigo bater o jato do secador em cima. Eu vou virar pra vocês verem como é que tá o cabelo, tá? Com o auxílio da escova e o secador, não fiz uma escova perfeita, mas eu fiz uma escova. Então, você ainda percebe ainda pequenas ondulações, mas em compensação, alisou bastante. Desbotou, sim. Então, eu vou secar aqui na frente pra vir com a parte da pranchada, mas olha isso. E é claro que só vamos saber quando a gente pranchar.
melhor, quando a gente lavar, né, depois da pranchada. Então, eu vou continuar, como eu falei a vocês, desbotou, mas é porque o meu cabelo tá matizado com creme e não com tinta, tá? Vou continuar aqui secando meu cabelo e já volto. Acabei de pranchar o cabelo, tá? Então, por isso o cabelo tá bem lisinho. E o que é que eu vou fazer agora? Eu vou esperar a cabeça esfriar e vou lavar o cabelo pra mostrar vocês o cabelo molhado. Mas de antemão, como ele tá. Não tá pesado nem nada. Eu tirei mais ou menos uns 70%. Negócio embaraça meu dedo. Eu tirei mais ou menos uns 70% do produto e tá bem lisinho. Olha isso. Como tá. Mas a gente sabe que tá pranchado, não é isso? Então eu vou esperar minha cabeça esfriar. Vou lavar. Se eu não lavar hoje, eu lavo amanhã e trago o resultado do cabelo lavado. Tá? No dia seguinte. Bom, meus amores, vocês viram aí, né, o nosso passo a passo completíssimo. O vídeo ficou bastante longo, tá? Porque eu quis mostrar pra vocês como é que eu faço a progressiva do meu cabelo sozinha. E, gente, demora muito, muito mesmo, tá? Eu fiquei mais ou menos umas 6 horas pra fazer este cabelo, né? Ainda tive um pequeno probleminha com minha prancha profissional da MQ, porque ela, eu percebi que ela não tava esquentando tanto assim, tá? Então, a minha sorte é que eu tenho aqui a Bru da Britânia, que me serve super bem. Eu também uso a Bru, né, para alisamento, quando o cabelo é bem fino, quando o cabelo tá bem fragilizado. Então, ela me serve muito e dá um resultado excelente, tá? Como eu falei a vocês, eu quis fazer um passo a passo totalmente diferente, como eu sou acostumada a fazer, né? Dessa vez eu vim e mostrei a vocês o cabelo molhado para vocês verem aí o quanto que alisou. Algumas partes ficaram ainda com poucas ondulações. Por quê? Porque eu apliquei sozinha, tá? Então, tem lugares que realmente a gente não consegue aplicar direito, pranchar direito, né? Mas o resultado do cabelo que eu mostrei a vocês agora é um cabelo seco, só com secador. Na verdade, eu sentei aqui pra trabalhar, então eu acabei deixando o cabelo indo secando naturalmente. Quando ele tava quase seco, eu vim e terminei de secar no secador
e coloquei na touca, né? Depois da segunda lavagem e da matização. Vocês podem ver que eu ainda tô com isso aqui meu ainda um pouco vermelho, que a base não escondeu. Mas em compensação, gente, eu tive o resultado que eu queria, que era simplesmente baixar mais o volume da minha raiz, tá? Tirar as ondulações que tava atrás, que tava muito do lado, muito inchado mesmo a minha raiz. 6 meses, claro, sem dar uma progressiva, tava bem inchado, né? E também pra ver como é que ficava o corte, porque como eu tô cortando meu cabelo sozinha e o cabelo tava sem alisar, então tinha que ver realmente como é que tava o cabelo, né? O corte, tudo certo, tudo ok, não vou mexer nele não, tá? Mas essa aqui foi a progressiva que eu usei, tá? A ProLiz 3D Mais da Garota Poderosa. É uma progressiva que eu trabalho aqui no salão. Então, ultimamente, eu tô usando mais ela aqui no salão do que as outras que eu tenho. Porque também as outras que eu tenho já acabou. E eu não quis repor porque eu quero testar progressivas novas, tá? Mas a que eu mais uso aqui no salão, a que mais me dá resultado, é a Garota Poderosa da Nanovim A. Certo? Eu vou deixar o site pra vocês aqui embaixo na descrição do vídeo, onde vocês encontram a Garota Poderosa. Se vocês não quiserem comprar o frasco de 1 litro, tem a Baby, tá? De 300ml que, 300ml que vocês podem comprar, certo? Lá pelo site. Tem o meu cupom de desconto, que é o Lili Bonita. Tá bom, meninas? Gente, essa progressiva aqui é sensacional. Eu gosto muito dos resultados que eu tenho com ela. Ela não incomoda, não arde os olhos, não arde a cabeça. Você não tem incômodo nenhum. Você pode fazer tranquilamente. Nem à toa, como vocês viram aí, eu fiz todo o passo a passo aqui no quarto, tá? Porque o cheiro dela não é forte. É uma progressiva ácida, certo? Não contém formol, progressiva ácida, que pode ser usado em qualquer tipo de cabelo. Antes que vocês me perguntem, Lili, eu posso usar em cabelo anesado? Gente, qualquer progressiva, vocês podem estar usando em cabelo anesado. Antes que vocês me xinguem, deixa eu falar uma coisa aqui a vocês. Não adianta eu dizer a vocês que não pode usar progressiva em cabelos enesados, que eu sei que tem muitas meninas que usam progressiva, tanto de formol quanto progressiva ácidas em cabelos enesados. Eu usava quando eu usava enê. Então, o que é que eu indico a vocês? Quer usar uma progressiva para quem tem enê? Faz um teste de mecha, tá? Faz um teste de mecha, mas não faz um teste só em uma mecha, não. Pega várias mechinhas do cabelo e faz um teste. Se seu cabelo estiver saudável, sem queda, sem quebra, pode fazer a progressiva em cabelo anesado normalmente, certo? Só que dê um intervalo entre as químicas. Não vá bancar a louca de alisar o cabelo com enê amanhã e querer dar progressiva depois de amanhã. Dá um intervalo grande entre as químicas, tá certo? Então, ela pode ser usada em qualquer tipo de cabelo, com enê, com amônia, com guanidina, tanto que o cabelo esteja saudável. Em relação à matização, vocês viram que eu matizei o cabelo. Eu não pintei o meu cabelo, tá? Eu não usei tinta para pintar o cabelo. Eu matizei com creme matizador, tá? Então, geralmente, quando a progressiva desbota o cabelo da cliente, que essa progressiva aqui é raro ela fazer esse desbote, eu matizo o cabelo da cliente, certo? Eu não pinto, eu faço uma matização. Então, eu sempre tenho aqui no meu salão cremes matizadores, tanto para loiras, para cabelos chocolates, para cabelos vermelhos, para cabelos pretos. Eu sempre tenho essa matização aqui no meu salão, se caso eu precisar matizar este cabelo, tá? Que é raramente assim desbotar. O meu cabelo desbotou bastante, porque quem me acompanha sabe, eu não tô usando tinta para poder estar pintando o cabelo. Eu tô usando mais cremes matizadores. Então, com a quentura da prancha e tudo, claro que meu cabelo ia desbotar pro vermelho, né? E eu gostei até da cor que ficou. O meu único problema de eu matizar o cabelo foi mesmo a raiz, que tava bem clara, né? Mas fora isso, eu amei. Essa progressiva, gente, ela dá um brilho sensacional nos fios. Ela alinha bastante os fios, né? E dá aquela pequena hidratação no cabelo.
Não, química a gente não trata cabelo, mas as progressivas de hoje em dia, ela vem com um pouco aí, né, de um creme hidratante, com componentes hidratantes, como a da Prolix, que ela contém queratina hidrolisada, ela contém óleo de monói e macadâmia, ela vai dar uma pequena aí nutrição nos seus fios. Fora o brilho que ela dá no cabelo. Gente, essa progressiva é simplesmente maravilhosa. Tem vários vídeos aí no canal sobre ela, certo? Em cabelo de cliente, porque eu tenho um resultado ótimos com ela, né? Então tá aí o vídeo pra vocês, tá? A progressiva que eu fiz no meu cabelo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida é só me procurar lá no Insta ou deixa aqui seu comentário, certo? Que eu vou estar respondendo a todas. E se gostou, é claro, não esquece de dar like, se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau, meus amores.